Poliana, como hoje é sexta-feira, tem música ao vivo no Balanço Geral. Haroldo, pega aqui o Zurmira e também leva eles, o Nicolau. Vamos lá. Obrigada. E hoje o programa do Zurmira está recebendo o grupo aqui, ó, Boca Louca. Legal, legal. Bem-vindos, rapazes. Bem-vindos. Tudo bem? Boca Louca canta igual é pagode. É, a gente tem 24 anos de carreira, fizemos agora 24 anos de carreira, um pouco, são 14 obras nesse período. 24 anos já? É, são 24 anos, número meio perigoso. Chão, hein? 24 anos é meio perigoso. Porém, a gente tem um histórico de 14 obras, a gente tem 3 Gus de Ouro. Deus foi muito generoso com a gente. E a gente tem feito um pocket show e rodado pelas capitais. A gente teve numa outra ocasião que a gente veio até te visitar. Sim, eu lembro. E eu queria até registrar uma coisa, Mauro. Ah. Queria te parabenizar por uma coisa. Em tempos que a população brasileira está acordando, né, e sabendo o que fazer um pouco melhor com o seu voto, parabéns. Ah, obrigado, por você. Eu te agradeço. Ter nós agradecemos passado todo o povo das Minas Gerais. Fase, por essa. Obrigado. Muitos parabéns, meu. Obrigado. Então, vamos mais cantar? Uma vez, obrigado. Vamos lembrar uma canção. Se quiser, fofa aí, aqui, fica ó. À vontade, vamos lá. Uma canção que tocou bastante da gente, ó. Meu coração quer seu carinho, quer sua atenção. Ela me fez fazer as partes com uma emoção. Ela coloca um shortinho tipo Saint-Tropez. Uma blusinha de tricô me faz enlouquecer. Ela perdeu o bom costume de me dar perdão. Agora peço pra voltar e ela diz: ainda ri do meu ciúme, diz que é emoção. E me dá tempo pra falar da minha solidão. Quando ela passa por aqui, fico tentando entender o que fiz pra perder o seu amor. Ela me faz enlouquecer, tentei de tudo pra esquecer, não consigo evitar um novo encontro. Tamo junto, vai. Ela quis amor, eu quis só prazer. Se entregou, eu nem quis saber. Ela quis amor, eu quis só prazer. Ela se entregou, eu nem quis saber. Meu coração quer seu carinho, quer sua atenção. Ela me fez fazer as pazes com uma emoção. Ela coloca um shortinho tipo Saint-Tropez. Uma blusinha de tricô me faz. Ela perdeu um bom costume de me dar perdão. Agora peço pra voltar. E ela diz: ainda ri do meu ciúme, diz que é amação. Nem me dá tempo pra falar da minha solidão. Oh, oh, oh. Muito bem, shortinho sem tropeço. Escuta, vocês cantam em 3 vozes, é isso? Como é que é? Eu não entendo muito de música. Aqui, na verdade, assim, a gente que é um pouquinho mais velhinho, né? A gente tem aquele conceito do samba antigo de fazer várias vozes. Antigamente, os grupos como Demônios da Garoa, né? O Originais do Samba. Isso me lembra muito o Demônios da Garoa. É, na época de 80 também apareceu o grupo Raça, Pirraça, todos eles trabalhavam em conjunto de vozes. A gente, quando começou a nossa história, nossa identidade musical, não era dessa forma. Como está ficando velho, a gente está começando a trazer um pouquinho. Resgatar um pouquinho. A gente tem feito muito nossas canções nesse formato de voz e o povo tem gostado. Muito bom. Você gostou? Bacana. Adorei. Você quer dar a rede social, o pessoal acompanhar? Sim. É bom todas você lembrar. Todas as redes do Boca Louca é Boca Louca Oficial. É Boca Louca toda com K, né? B-O-K-A-L-O-K-A. Todas elas Boca Louca Oficial. Todas as redes. E todas as minhas, Renatinho, B-K-L-K, de Boca Louca. Eu convido vocês, mesmo de longe, para estar pertinho da gente. Tá. E agora, vocês vão fazer show em algum lugar? Então, hoje a gente vai estar em Barreiros, na Hospitaria Castelo 2. Que a gente vai fazer um pocket lá. E amanhã a gente vai estar na Lotes, que a gente vai fazer também um pocket amanhã. Uhum. E domingo vamos voltar para o Rio para fazer a nossa obrigação, né, e votar lá no Rio de Janeiro para ver qual o destino. Beleza. Que a gente vai ter, tá, que seja certo. Melhor. Vamos mais uma música? Vamos sim. Vamos lá, sim. Dá tempo mais uma. Legal. Uma música minha do Toninho Branco, 2 Paixões, vai. Né?